Sejam bem-vindos. Começa agora mais um episódio do Sem Estúdio, uma produção do Editorial J, Laboratório Convergente do curso de Jornalismo da FAMECOS, da PUC, aqui do Rio Grande do Sul. O Sem Estúdio é um programa semanal feito por alunos de jornalismo com jornalistas. Eu sou o Felipe Conte e estão comigo na entrevista de hoje meus colegas de segundo e terceiro semestre, Érica Garda, Fabrini Bartz, Rafael Zanotti e Lucas Canevera. Boa noite. A nossa convidada de hoje é a Cristine Galiza. Ela se formou na Universidade Santa Cruz do Sul e está nativa há 27 anos. Ao longo da carreira, ela trabalhou com o Jornal do Povo em Cachoeira do Sul, na Gazeta do Sul em Santa Cruz do Sul e hoje ela trabalha como repórter da RBS TV em Porto Alegre. Boa noite, Cristine. Primeiramente, muito obrigado por ter aceito o nosso convite. Boa noite, gente. Eu que agradeço. É um prazer estar aqui com vocês, aí nessa nova forma da comunicação pandemia, Muito comunicação obrigado. durante a pandemia. É verdade. Então, a primeira pergunta que eu tenho para ti é: como essa pandemia afetou o teu ambiente de trabalho? Olha, afetou e continua afetando todos os dias, né? A gente está, como a gente estava até batendo um papo antes aqui, a gente está se reinventando abruptamente, né? Eu voltei de férias e no final das minhas férias, eu caí para dentro disso imediatamente, né? Então, as nossas rotinas mudaram muito rapidamente. Houve uma virada de página e isso implicou, inclusive, na forma como a gente se movimentava dentro da redação, na maneira como a gente acessa os nossos espaços de trabalho. Porque também é preciso continuar trabalhando, continuar reportando, informando e se protegendo, né? A gente vive a doença e reporta a doença, porque a gente também pode ser afetado, e eu acho que isso é a grande mudança dessa cobertura em relação a outras coberturas que a gente faz. A gente traz a cobertura para casa, ela não acaba depois da nossa jornada de trabalho, ela segue com a gente, porque a gente está noticiando aquilo que a gente também está vivendo, né? A gente também, as nossas famílias, os nossos amigos, a gente pode ser afetado por isso a qualquer momento, né? Por mais que a gente tome cuidado e siga todas as rotinas e todas as formas de se higienizar e se proteger usando a máscara. Então, as nossas rotinas já mudaram por aí, a gente já começou a acessar os espaços da redação diferente. A primeira mudança foi que as pessoas começaram a sumir do nosso espaço comum ali, que era uma redação de todos, dividiam o seu espaço. E começaram a ir para lugares separados da empresa, onde a gente não se cruzava mais. Isso já afeta a comunicação, porque muito da discussão do jornalismo, dentro de uma redação, ela se dá nesse dia a dia, na troca, no contato, na reunião de pauta, onde todo mundo está ali sugerindo essa discussão mútua, que todo mundo participa. Isso ajuda a construir muito o nosso trabalho, principalmente na televisão, que é muito dinâmico. E, de repente, a gente parou de ver as pessoas que foram para outros lugares. E a outra etapa disso foi as pessoas irem para casa. Então, tem colegas que eu não vejo pessoalmente há mais de um mês, praticamente um mês. E a gente conversa pelo WhatsApp, pelos grupos, a gente fala nos e-mails, e isso também muda a forma como a gente, como as rotinas e como o processo operacional dentro da redação se dá dessa maneira, né? A gente tem mais instâncias para as coisas acontecerem, porque precisa passar por menos pessoas. As reuniões estão menores, porque é uma questão de proteção, né? Então, a gente tem que se readaptar nessa linguagem que é muito tecnológica, ela é muito mediada pela tecnologia, muito mais do que o nosso normal, né? Que a gente vai viver um novo normal, e todo mundo está falando isso. Então, agora as rotinas mudam também pela maneira como a gente sai para a rua para fazer o nosso trabalho. Menos rua, menos exposição, menos contato. Os contatos com muito distanciamento das pessoas. A gente agora vai passar a usar máscara durante todo o tempo, já está valendo a partir de hoje. Quem viu aí os telejornais já nos viu de máscara nas passagens, né? Também como uma forma de mostrar que há essa preocupação e que a gente quer que as pessoas também façam essa aderência a esse cuidado, né? Levem isso a sério, assim. Então, eu entendo que é um papel muito importante, mas ao mesmo tempo a gente está reinventando o nosso trabalho junto com uma doença que está sendo conhecida pelas pessoas e pelos especialistas. Então, tudo está acontecendo ao mesmo tempo e tudo é novo para nós, né? Hoje eu saí para a rua para gravar uma passagem e eu não estava vendo a rua tão movimentada como eu vi hoje, até em função das flexibilizações aí dos decretos de Porto Alegre.
E isso começou a me dar uma certa tensão. Eu comentei isso na redação com alguns colegas, como isso gerou uma coisa, uma sensação estranha de ver aquele monte de carro na rua, aquele monte de gente. E isso até te tira um pouco do foco do que tu tem que fazer, porque tu começa a ver uma movimentação que tu já estava desacostumada de ver. A gente está mais dentro da redação, a gente está mais próximo aos nossos espaços de trabalho, por uma questão de proteção também. Então, quando a gente vai para a rua e se aproxima mais, a gente até sente um certo estranhamento nisso, assim, que é como voltar a fazer as coisas que a gente fazia antes, mas de uma outra forma, né? Não com a mesma intensidade. Então, eu acho que muito do jornalismo vai ser reescrito, principalmente o jornalismo de televisão. A gente não tem mais o contato direto com os nossos entrevistados, com as nossas fontes. A gente faz tudo por Skype, né? Isso agiliza o nosso processo, por um lado, porque a gente ganha um tempo nisso, ganha agilidade, consegue fazer mais coisas num espaço menor do que eu perderia um tempo muito maior me deslocando pela cidade, como a gente às vezes tem que organizar a nossa pauta, levando em consideração as distâncias, levando em consideração o trânsito. Então, tudo isso interfere bastante nas nossas rotinas profissionais. E hoje a gente vê uma readequação para tudo isso caber dentro do nosso tempo e para entregar o melhor possível para as pessoas, né? Para a gente conseguir dar aí uma cobertura ampla e com muitos vieses e colocar tudo que a gente precisa colocar, de um esforço assim enorme de todos os meus colegas, de todas as pessoas que estão envolvidas nisso, se doando muito assim e vivendo esse momento também, porque assim como a gente não está só olhando de fora, como a maioria das vezes a gente faz no jornalismo, né? A gente está dentro disso. Isso que é o mais legal nesse momento também. Com certeza. Boa noite, Cristine. Prazer em falar contigo. Tu falou agora sobre todos nós estamos sujeitos, né, ao vírus, né, correndo esse risco. Eu queria saber, tu foi uma das jornalistas que te colocou à disposição de trabalhar na rua. Eu queria saber por que tu tomou essa decisão de estar, como tu mesmo falou, correndo esse risco, né, e estar sujeita aí à contaminação. Eu sou muito... Eu tenho uma expressão que a gente usa, assim, que é meio que rato de redação. Eu sou muito... Eu gosto muito desse processo, assim. Eu gosto de estar lá dentro da operação da coisa, do dia a dia, assim. E eu acho que é fundamental, e cada pessoa tem um entendimento, e a gente sabe que não é igual para todo mundo isso, e existem outras maneiras de se fazer... Mas eu queria estar lá perto das coisas, entende? E o máximo possível, eu queria estar na rua vendo isso, dentro das limitações que nós temos que trabalhar nesse momento, né? A gente não pode se expor demais também. Então, é como testemunhar a história que está sendo construída a partir dessa pandemia, que vai mudar muitas coisas a partir de então, e também estar ali testemunhando isso visualmente. Porque eu acho que muito do nosso trabalho de repórter é estar lá. É como tu ir para a guerra... E tu não tá lá no front vendo a batalha, tu tá reportando a guerra de dentro do hotel. Então, né, fica uma coisa assim, para mim parece um pouco mais fria. Então, eu pedi para continuar, eu queria ficar, também porque eu não tô expondo ninguém da minha família nesse momento, eu não tenho filhos, então isso facilita muito. Meus colegas que têm família, têm filhos, é mais difícil essa circulação de entrar e sair de casa muitas vezes, isso gera uma tensão nas pessoas, né? Então, para mim também eu tenho essa liberdade de poder fazer isso sem expor outras pessoas da minha família, a não ser a mim mesma, né? Então, eu levei em consideração todas essas coisas, eu recém estava voltando de férias, quando tudo começou, então eu estava ainda com muita energia para fazer as coisas, queria trabalhar, e eu pensei que eu quero estar na rua, não sei como é que vai ser daqui a um tempo, já se passou mais de um mês, né? Então, a gente está indo, a gente está fazendo as coisas e reaprendendo a fazer esse processo, que está sendo diferente também para os meus colegas que estão em casa, que estão reaprendendo a fazer as suas matérias todas através da internet, do computador, das entrevistas por Skype, e entregam matérias incríveis e materiais super bem produzidos e bem feitos, e isso é que é o mais legal, a gente está fazendo muito jornalismo, assim, é muita informação, sabe, a gente está trabalhando muito com a nossa matéria-prima, que é a informação, então é desafiador e é ao mesmo tempo encantador presenciar tudo isso nesse momento, assim, eu me sinto meio que começando de novo. E até eu estava comentando com alguns colegas que as nossas entradas ao vivo, eu fiquei um tempo agora fazendo todas as entradas ao vivo do RBS Notícias, às 7h15,
E eu, dá para dizer que assim, a gente tem uma certa, né, meio macaca velha, assim, já está meio acostumada, mas eu comecei a sentir um nervosismo e uma tensão que eu não sentia há muito tempo, assim. E eu tentei investigar isso comigo, eu digo, por que eu estou me sentindo assim? Eu acho que é aquela responsabilidade de saber que nesse momento todos os olhares estão muito voltados e que qualquer erro que a gente comete num momento como esse pode ser muito... não é bom, né? Então a gente tem que estar muito ligado no que a gente está falando, a gente tem que estar muito consciente e bem cercado e bem calçado das coisas que a gente está reportando nesse momento. Então isso aumenta a nossa, isso eleva a nossa atenção e as coisas mudam todos os dias, né? As informações vão mudando com o passar do dia, o perfil da pandemia aqui no Brasil vai mudando, então a gente tem que se adaptar junto com isso, assim. Então essa emoção também que isso traz de estar lá na ponta, esse frio na barriga, que não é nenhuma romantização, eu acredito, mas é que é esse desejo de estar nesse momento muito próximo do que está acontecendo, acho que foi o que me levou realmente a tomar essa decisão. Assim. Ótimo. E, Cris, eu queria saber, tu, quando sai na rua, o que acontece com uma certa frequência, principalmente por causa do teu trabalho, tu estás se arriscando por causa do vírus e tudo mais. E com toda essa campanha, toda essa orientação para manter a população em casa quando precisa, a gente ainda vê muita gente saindo na rua de maneira desnecessária, de maneira irresponsável, até sem usar máscara, álcool gel, nem nada. Que tipo de recado tu daria para essas pessoas que podem permanecer em casa, mas insistem em sair? Tipo, que tipo de orientação tu daria para elas? Olha, a gente vê muitos embates em torno disso, né? A minha orientação é que isso deve ser levado, sim, a sério, né? A gente entende que as pessoas ficam estressadas de estar muito tempo em casa, que as pessoas querem sair, seja pelos motivos pessoais ou porque precisam, muitas pessoas precisam, né? Pelo trabalho, para garantir o sustento da sua casa. Muitas ainda não tinham, até pouco tempo atrás, conseguido acessar os recursos aí desse plano do governo, dessa bolsa que o governo está dando, né? Essa ajuda emergencial. Mas eu fico pensando assim, se a gente pode nesse momento, né, por que não fazer? Né? A gente está protegido em casa. É aquela coisa do seguro morreu de velho, né? A gente ficar se arriscando numa hora dessas, e não é só se arriscar, é colocar a vida de outras pessoas em risco. Outras pessoas ao nosso redor, os nossos familiares, os nossos amigos, vizinhos. Eu circulo dentro do meu condomínio, eu encontro às vezes pessoas entrando e saindo, então... É sair um pouco dessa visão, às vezes, individualista que a gente tem, de achar que com a gente nada acontece, e olhar um pouco para fora. Mas eu acredito que muitas vezes isso pode estar associado também a essa sobrecarga de informações que a gente está vivendo. A gente está sendo atropelado por isso, de uma certa forma, né? A gente, como jornalista, tem momentos que a gente precisa desligar, porque a gente está assim com... Né, o dia inteiro com a cabeça operando aqui em cima, então a gente tem que dar um tempo para isso e respirar. E eu acredito que para as pessoas ainda é mais desgastante, né? A gente vive disso, mas as pessoas que não vivem de trabalhar com a informação, elas às vezes se sentem cansadas, e eu acho que não levam fé em tudo que estão ouvindo, porque também tem muita confusão, muita fake news no meio, muita informação desencontrada. Acho que é um pouco de tudo, sabe? É uma descrença, é uma brincadeira às vezes, do tipo, ah, comigo não dá nada, o meu sistema imunológico é bom, eu não pego nem gripe, quando na verdade isso não é a mesma coisa que outras doenças, isso é bem diferente, né? Eu lembro de uma situação que eu fui na rodoviária esses dias fazer uma matéria, a gente foi mostrar como mudou o perfil desses lugares, a rodoviária e o aeroporto, e sobre o aeroporto eu até escrevi no meu Face um texto assim, e publiquei lá o link da matéria, porque é muito impactante tu chegar nesses lugares que são cheios de gente, de barulho, de movimento, e tu não vê ninguém lá dentro. E é como se tu enxergasse a cena de um filme de apocalipse, assim, meu Deus, acabou o mundo, e a primeira coisa que parou foi o aeroporto, e todo mundo desapareceu daqui. E na rodoviária, foi muito engraçado, porque a gente conversou com a moça que fica ali no setor de informações, ela fica dentro de um vidro, assim, protegida, eu conversei com ela no alto-falante. Imediatamente após, chegou um senhor, assim, com a passagem na mão, e disse assim para ela: moça, eu preciso usar máscara no ônibus? E aí eu parei, liguei o microfone, botei, a gente está usando um prolongador para não se aproximar das pessoas, então a gente coloca o microfone naquele prolongador, e eu disse para o cinegrafista, vamos pegar esse sobe-som dessa conversa, dessa dúvida que ele chegou aqui tendo, né? E cheguei perto, fiquei ouvindo a conversa e coloquei aquilo ali. E ele disse assim,
Porque, sabe, né, isso aí não precisa, né? E a moça disse assim, olha, senhor, não é obrigatório, mas seria aconselhável que o senhor usasse para o senhor se proteger, para o senhor proteger as outras pessoas. E ele disse, não, eu não preciso, eu não pego nada. Eu sou criado lá fora, comigo não acontece nada, isso aí é uma bobagem. E aí ele começou a discorrer o verbo, assim, né, eu até me afastei, parei de gravar, e aí ele disse assim, isso aí as pessoas ficam botando essas máscaras na cara e elas ficam atraindo coisa ruim para elas. Então tem um pouco dessas crenças populares misturada no meio disso tudo, assim, sabe? A gente vê as pessoas se negando a usar álcool gel, a gente vê as pessoas que teve uma ação de distribuição de máscaras e álcool gel no centro essa semana, as pessoas não quiseram pegar, não quiseram, fizeram pouco caso, eles voltaram para casa, o pessoal foi fazer uma doação e voltou com quase tudo para casa porque a população passava e dizia, não precisa. Por mais que a gente fale, às vezes tem uma mistura de crenças no meio de tudo isso, né? Que atrapalha um pouco. Antes da próxima pergunta, eu só gostaria de relembrar aqui ao público do Sem Estúdio que podem enviar perguntas através dos comentários da live, que nós vamos lê-las para a Cristine. Façam perguntas fáceis. Boa noite, Cristine, tudo bem? Associado às perguntas dos meninos, eu gostaria de saber qual a importância de ir para a rua nesse momento de pandemia e principalmente nesse momento que a imprensa está sendo tão atacada. Tá difícil, assim, nesse aspecto, né? Eu acho que isso aumenta um pouco a nossa atenção também, porque tu nunca sabe de onde pode surgir essa situação em que a gente sofre esse constrangimento público, né? Essa situação em que a gente é xingado, nos associa uma coisa ou outra. Então, sim, isso é uma questão, é uma atenção adicional no nosso trabalho, é uma coisa que te deixa um pouco mais alerta e mais cuidadoso, porque tu tem que também cuidar do que tu tá fazendo e cuidar ao redor, né? Que a gente viu aí situações em que colegas foram, os microfones foram arrancados da mão dos repórteres ao vivo, né? Nas entradas ao vivo. Então, a gente redobra o cuidado, mas eu acho que também é importante a gente estar na rua nesse momento, porque a gente precisa seguir fazendo o nosso trabalho. A gente vive num país onde a liberdade de imprensa é garantida constitucionalmente, então a gente está lá fazendo o nosso trabalho, né? A gente precisa demarcar isso com muito vigor, assim, e com muito respeito, né? Por nós, por todos os nossos colegas e por tudo que já se fez até hoje, historicamente, no jornalismo, e se construiu isso, assim, de uma imprensa que tem a sua liberdade garantida constitucionalmente de atuar, e a liberdade de expressão é uma garantia constitucional, né? Então, eu acho que a gente ganha muitos adeptos, eu recebo muito feedback positivo nas minhas redes sociais, assim, de pessoas que acompanham, que assistem, tem as críticas, e eu acho que é do jogo, a gente tem que tentar lidar com isso, e muitas vezes é desgastante, é triste, é desestimulante saber que quando isso vira uma agressão física a um colega na rua, as coisas perdem um pouco da racionalidade, né? Mas acho que é fundamental a gente estar lá, tomando os cuidados, né? Estando alerta, não dando chance para o azar, como a gente diz, mas é um momento em que todos os ânimos estão assim, acirrados, né? As energias estão mais exaltadas, as pessoas estão mais tensas, e muitas vezes a imprensa vira uma válvula de escape. O jornalista que está ali, a pessoa está com tanta raiva, ou ela está com tanta angústia desse momento de incerteza que ela está vivendo, ou ela perdeu o emprego, ou a renda dela foi abruptamente cortada, ou ela está, né, numa situação de ter uma pessoa doente na família, ou ela não sabe onde isso vai parar, ela se sente ameaçada. É uma incerteza que tomou conta de todos nós, né? Onde isso vai parar? Quando vamos voltar à nossa vida? Quando vamos retomar as nossas rotinas, né? E as pessoas acham, às vezes, uma válvula de escape para isso, um bode expiatório. E é fácil a imprensa nesse momento, né? Os jornalistas. A gente está ali também, viram, né? É fácil apedrejar, assim, porque tudo acaba virando contra a mídia, né? A mídia manipula, a mídia cria uma coisa que não existe, a mídia faz fantasia, a mídia... Já chegaram a dizer que a gente estava... Que a imprensa estava criando imagens daqueles enterros lá no Amazonas, que aquilo lá não existia, que aquilo era tudo montagem. É quase como um filme de Hollywood, né? Então é bizarro, assim, a que ponto isso pode chegar. E claro que as pessoas, quando elas não conseguem fazer uma leitura mais distante disso, isso cola muito nas pessoas, né? Essa responsabilização da imprensa, como se a imprensa fosse a culpada por isso, pelo vírus, ou por supervalorizar uma coisa que não é tão forte, não é tão intensa assim. Então a gente já viu isso em outros momentos, nas eleições, em momentos da política,
já é uma coisa que vem se tornando um pouco mais frequente, né? E a gente só tem que redobrar os nossos cuidados e seguir tentando fazer o nosso trabalho da melhor forma possível, assim, é o que eu acredito, pelo menos. Boa noite, primeiramente, agradecer a tu pela presença. Eu vi que tu deu uma entrevista pro site Medium em 2016, tu fala que o jornalista, o repórter, ele não pode deixar de cumprir o ofício dele sem ir para a rua. Ele não cumpre o ofício dele sem estar na rua. Tu acha que com esse momento da pandemia é o momento do repórter estar na rua, sim, ou é o momento de estar mais retraído, talvez, se preservar? Eu acho que é o momento de fazer exatamente como a gente está fazendo. A gente está tentando mesclar as coisas para quem continua indo para a redação, né? A gente está fazendo um jornalismo que junta duas coisas, né? As plataformas virtuais, ali a gente faz essas entrevistas por Skype, e a gente vai para a rua nos momentos de maior necessidade, né? Eu gravo as passagens, as reportagens, vai fazer uma imagem, se tu precisa registrar um momento, eu fui no centro na véspera da Páscoa mostrar o movimento no mercado do público, a gente conseguiu ali falar com algumas pessoas, mantendo o distanciamento. Então, eu acho que tudo vai se reinventando, a forma como as coisas vão acontecendo, né? As tecnologias no jornalismo, elas vêm mudando há muitos anos, né? A gente tinha uma forma de fazer no início da televisão, há 50, 60 anos, e hoje a gente tem uma outra forma de fazer. Tudo é muito rápido, muito veloz, e a gente olhando, assim, na perspectiva histórica, é muito pouco tempo, né? Dentro de um grande tempo. Então, a gente está acostumado a viver dentro, principalmente do jornalismo de televisão, essas tecnologias novas que vão surgindo, né? A gente tinha, pouco tempo atrás, a gente tinha que fazer a matéria e voltar para a redação. Hoje, a gente faz a matéria e manda tudo, até antes da pandemia, a gente fazia a matéria e mandava tudo da rua, com equipamento de geração pela internet. A gente não precisava nem voltar na redação. Já foi um outro avanço, né? A gente tinha um sistema de fazer ao vivo que só podia ficar em determinados lugares da cidade, e hoje a gente pode fazer ao vivo de qualquer lugar com esse sistema. Então, tudo vai se acelerando muito rápido e a gente vai se adaptando a isso, né? E o que importa é fazer a informação chegar lá na frente. Então, eu acho que hoje a gente está vivendo as duas coisas, e eu acho que sim, a gente precisa se proteger, não se expor desnecessariamente, mas também é importante estar lá na frente nos momentos necessários e tentando reportar o máximo possível na linha de frente, né? Guardadas as garantias, as seguranças aí. É o que eu acredito, pelo menos. Estou tentando fazer isso. Não sei se estou fazendo. Boa noite, Cris. Tudo bem? Tudo bem. É um prazer imenso estar conversando contigo. O pessoal está mandando diversas mensagens aqui na nossa live. Inclusive, o Hugo Stefanel está te perguntando como é fazer as reportagens com o uso de máscara. Tá, agora vai ficar um pouco mais, tá estranho, né? Hoje foi o primeiro dia, assim, então fica aquela coisa que a máscara às vezes não se adapta muito bem no rosto, tu tá ali falando, fica, sufoca um pouquinho, puxa, ajeita, grava várias vezes a passagem, porque a gente até então a gente usava a máscara nos bastidores, em todo o processo, e só tirava a máscara para gravar a passagem, né? Quando tava na rua fazendo a gravação da matéria. Agora elas vão ficar com a gente o tempo inteiro, então é o dia inteiro e só troca dentro daquele momento em que tu precisa trocar, porque tu tem um tempo para ficar com ela, em torno de 1-2 horas, que já é recomendado fazer a troca depois, né? Então, é um momento também para se adaptar com isso. É mais uma ferramenta que a gente incorpora ao nosso trabalho, né? E isso vai ficar por um bom tempo, a gente não sabe por quanto tempo isso vai ficar. Vai se incorporar às nossas rotinas, é como os médicos usam as máscaras nos ambientes hospitalares praticamente o tempo inteiro, muito antes da pandemia. Então, a gente também vai ter que aprender a conviver com isso. Talvez vai ter um momento em que isso vai se tornar automático, né? Vai se tornar uma coisa tão corriqueira que a gente já vai sentir falta quando não estiver com a máscara, em alguns momentos, né? Então, é um momento também para a gente se adaptar com isso e passar a conviver também com essa... Arruma, tira, respira um pouco, bota de volta. Às vezes dá uma sensação de falta de ar imensa, assim. Mas a gente vai seguir, vai continuar. Cris, queria saber, além do uso de máscaras, o que vocês estão tomando para se proteger na rua? Que medidas de segurança vocês estão tomando? Vocês estão higienizando equipamentos? O que vocês fazem quando vocês saem à rua? A gente tem todo um processo de álcool, a gente tem o álcool gel nos carros, que então a gente fica o tempo inteiro, né, passando na mão, sai, grava, passa o álcool gel na mão. A gente tem os produtos específicos que para higienizar os equipamentos quando a gente está na externa e quando a gente volta da externa.
E a gente também tem procurado não ficar próximo das pessoas, né? Então, a gente usa esse prolongador do microfone, que fica a quase 2 metros de distância, assim, do entrevistado. E quando a gente retorna para a redação ou retorna para o carro, a gente higieniza da mesma forma, mesmo que a pessoa não toque aqui no microfone, tem aquela questão da saliva, né, do ar que sai da pessoa falando. Então, a gente higieniza o tempo inteiro, assim, chega a ser uma coisa meio paranoica, porque tu tá o tempo inteiro limpando a mão, tu tá o tempo inteiro limpando o equipamento, volta para a nossa sala lá onde ficam os equipamentos, a gente tem os nossos colegas lá que trabalham com isso, chega lá e eles higienizam tudo de novo, antes de sair para a externa com o colega, a equipe vai pegar, já tá tudo limpo, tudo preparado, então é realmente assim, é intenso demais isso que se faz, né? E a gente passa, eu passo o dia inteiro, eu já tenho uma coisa comigo, assim, da higiene das mãos, então eu já tripliquei isso, de ficar o tempo inteiro passando álcool gel e quando podendo lava a mão, e quando tá na rua tá com álcool gel, e tá na bolsa, e tá no carro, já fica uma coisa que tu já fica assim, tu faz um troço e tu já pensa, ai meu Deus, preciso limpar minha mão, já, esse já é uma coisa que já incorporou, pelo menos para mim, assim, na rotina, né? Então, é toda hora tu tá, e tu tem que prestar muita atenção no que tu tá fazendo, porque tu pode esquecer alguma coisa. Tu pode esquecer e passar a mão no olho, tu pode esquecer, encostar no rosto, tu pode esquecer, tira a máscara, bota a mão na boca, ou bota no nariz. Então, a gente começa a se policiar o tempo inteiro com essas coisas, e se controlar, né? Ficar prestando atenção nas próprias atitudes, e de repente, algumas coisas já se incorporam. Essa coisa de tocar o rosto, eu sinto que eu parei com isso, assim, coçar o nariz. Eu tenho muita coceira no nariz, bota a máscara, coça o nariz. Mas então a gente tem que fazer um controle imenso para não fazer isso, porque tu não sabe em que momento tu pode se contaminar, né? Então, até agora tem dado tudo certo, né? Estamos conseguindo sobreviver a isso, passar por isso ainda incólumes, né? E fazendo o nosso trabalho. Mas eu acredito que isso vai se incorporando às nossas rotinas, assim. Não é uma coisa nova, né? Quando a gente teve a pandemia do H1N1 em 2009, que a gente cobriu aí a gripe, que era chamada gripe A, né? A gente ia para frente das tendas no Hospital de Clínicas, lotadas de pacientes com a gripe. E naquela época já se falava da higiene das mãos. Já era a profilaxia indicada pelos médicos, lavar as mãos, passar o álcool gel nas mãos, né? Já não é uma coisa nova para nós esse tipo de atitude para combater uma contaminação. Porque com o passar do tempo, veio a vacina para aquilo e as pessoas foram se acostumando com isso e a doença já deixou de ser tão apavorante, as rotinas, elas meio que elas flexibilizam, as pessoas relaxam um pouco com isso, né? Então, eu acho que agora volta e volta com mais força e eu acho que se incorpora ao nosso cotidiano como jornalistas também, né? Com certeza. Para quem chegou atrasado, nós estamos ao vivo no Sem Estúdio, uma produção do Editorial J, Laboratório Convergente do curso de jornalismo da FAMEX, da PUC do Rio Grande do Sul. E estamos entrevistando a repórter da RBS TV, Cristine Galiza. Cris, eu gostaria de saber, na tua opinião, tu acredita que o jornalismo, de certa forma, recupera a sua credibilidade e volta mais forte ainda pós-pandemia? Eu quero acreditar que sim. Eu tenho visto assim que a gente tem ajudado muito as pessoas nesse aspecto, né, de oferecer uma informação confiável, de qualidade, e ser uma fonte onde as pessoas podem se resguardar, né. Eu sei que nem todo mundo concorda, que as pessoas têm uma visão mais crítica, tem gente que tem uma visão mais crítica, tem essa proliferação de fake news, e a gente precisa lutar muito contra isso, e às vezes a gente gasta um tempo do nosso trabalho e até da vida pessoal desmentindo essas coisas, né? A gente faz isso nos grupos da família, a gente faz no grupo do condomínio. Eu fiz um trabalho intenso no grupo do meu condomínio aqui, tentando mostrar e mandando coisas e links de notícias e dizendo, ó, isso aqui é o correto, seguem por aqui, procurem entrar no site tal, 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 para ver as informações. Então, a gente faz isso na vida, não é só no trabalho, né? Isso se tornou uma mais para a gente hoje em dia. Mas a gente vê que está num momento que as nossas audiências estão muito boas, assim, e eu acho que isso é um reflexo, claro, que as pessoas estão mais em casa, mas estão nos assistindo, né? Poderiam estar fazendo outras coisas, mas estão ali consumindo a nossa informação. E isso é sinal de que elas têm... A gente leva credibilidade, né? A gente tem levado uma informação tentando amarrar por todos os lados. A gente não é perfeito, né? E eu acho que nem quer se classificar assim. Nós cometemos erros, somos pessoas que erram, nós estamos trabalhando todos os dias com a informação, né? Por isso também que eu falei da questão da atenção nas entradas ao vivo,
Eu faço com o celular, porque a gente atualiza muitas coisas antes do vivo, ali, quando eu estava fazendo. E também porque eu não quero confiar na minha memória num momento como esse. Eu prefiro ter um número ali, que se eu esquecer, eu vou ali e vou ver que o número está ali. Porque eu prefiro fazer isso do que dar uma informação errada. E a gente se cerca de muitas garantias, apura muito. A gente tem uma produção que está trabalhando incansavelmente nesse momento. Os nossos colegas da produção estão assim, trabalhando muito e nos ajudando muito nesse momento. Eles são fundamentais para a reportagem. A produção ela é um trabalho que é a base aí do repórter, né? Uma bela produção, uma boa produção, isso alavanca demais o nosso trabalho e nos economiza tempo, principalmente nesse momento em que tempo é o que a gente mais precisa para conseguir fazer tudo que a gente tem que fazer, né? Então eu penso muito nisso, assim, eu vejo que a gente está vivendo um momento crítico de rupturas, de muitas coisas, mas eu quero acreditar que a gente está retomando nesse momento, né? Acho que também essa pandemia serviu para trazer de volta algumas pessoas que tinham escapado aí, seduzidas talvez pelas coisas que circulam no WhatsApp, e vem que hoje talvez eu tenha que selecionar melhor e escolher uma fonte de informação mais confiável, onde se tem um jornalismo profissional, né? Que a gente estuda, vocês estão estudando para fazer isso, para ser jornalistas profissionais. O nosso trabalho, ele tem um métier, ele tem um jeito de fazer. Eu sou muito de defender isso, assim. Obviamente, a gente não é médico, a gente não é dentista, mas a gente também tem um jeito de exercer a nossa profissão. A gente também tem éticas que a gente aprende na faculdade, que fazem parte da nossa profissão. A gente tem o nosso modo de operar, de apurar a notícia, de chegar na fonte, de juntar as coisas e ver o que é informação, o que não é. A gente estudou 4 anos para isso, né? E eu acho que isso é importante de ser valorizado. A gente investiu, vocês estão investindo na faculdade de vocês, a gente fez um esforço para estar aqui hoje, né? E acho que isso é importante de ser valorizado, sim. Eu acho que tem muita gente que reconhece. Eu quero agradecer todas as pessoas que eu recebo nas minhas redes sociais, mandando mensagens, assim, que assistem, que estão assistindo os telejornais, que estão se sentindo, assim, recompensados por poder ligar a televisão nesse momento e ter uma informação, né? E saber, a gente vai aprender e vai desaprender, a gente vai dizer que um dia tem que não precisa usar máscara, como foi no começo da cobertura, que diziam que a máscara é só para os profissionais de saúde. Depois a gente vai dizer que sim, que tem que usar, porque a gente também está aprendendo nesse momento, a gente também está se adaptando com os profissionais da saúde, com o Ministério da Saúde. Eles definem o protocolo, a gente também vai lá e noticia, muda o protocolo, a gente vai lá noticiar que mudou o protocolo. Então, não é porque a gente está errando ou porque a gente está dando uma informação equivocada de propósito, é porque as coisas também estão se adaptando nesse momento. A gente está vivendo isso, todo mundo na mesma onda, assim, né? Então, eu quero acreditar que a gente está revivendo aí um momento bom para o jornalismo profissional. Eu quero acreditar que sim, e abrindo frentes, né? Abrindo possibilidades com as redes sociais, com as redes, com a internet, né? Com esse meio de fazer o jornalismo usando as ferramentas digitais. Então, acho que vai ressurgir, vai renascer uma outra coisa daí um tempo, né? A gente só vai entender quando a gente olhar para trás, assim. Acho que agora a gente está no meio ainda, está um pouco difícil de ler tudo. Cris, ainda sobre o coronavírus, o Fábio Canata, que é professor da FAMECOS, está te pedindo se em algum momento na rua você sentiu medo de ter sido contaminada ou se esse medo ele é diário. Ah, o medo é diário, né? No início eu estava mais apavorada. Eu chegava em casa assim, meio que achando que eu estava com muitos sintomas. Mas eu comecei a conversar com as pessoas e isso está sendo uma coisa comum para todo mundo. Ah, todo mundo, todo dia tem alguma coisa. Ah, eu tenho febre, eu tive dor de garganta, ah, eu tô com dor no peito. Mas depois as coisas vão serenando, assim. Eu sentia várias coisas. Eu digo, meu Deus, eu fiz tudo certo, será que eu me contaminei hoje? Mas a gente também tá circulando num mundo muito restrito, né? Dentro da redação, a gente não tá em contato com as pessoas. Nós estamos longe dos poucos que estão trabalhando. Restaram poucos, né, na redação, nos turnos. A gente não troca de turno justamente para não encontrar os colegas do turno da manhã. Então, os colegas do turno da tarde convivem com os colegas do turno da tarde. E estamos, assim, tipo, dois numa mesa lá longe, dois aqui. Então, a gente não se junta mais, como era todo mundo do ladinho do outro. Então, isso colabora muito para espaçar. A gente circula em entradas e saídas diferentes, também colabora, né? E
claro, sair na rua é diferente. O dia que eu saí para ir lá fazer aquela matéria no mercado público, eu fiquei um pouco mais tensa, porque a gente via as pessoas aglomeradas, juntas, assim, e eu ficava pensando, nossa, a gente está tomando tanto cuidado com isso, e as pessoas estão ali juntinhas, tomando cerveja junto ali, comemorando, era a véspera de Páscoa, estava, né, na rua. E aí, claro, tu volta tensa, tu fica eu fico tensa, mas eu procuro controlar isso, assim, que eu sabendo, raciocinando que eu estou tomando todos os cuidados, assim, eu procuro não descuidar dos cuidados. E aquela coisa de manter a distância. Ontem eu estava na frente do... Eu fui gravar uma passagem ontem e uma pessoa parou para falar comigo no posto de saúde modelo ali, e ele estava de máscara, eu também, eu não tinha tirado a máscara ainda para gravar. E ele veio vindo na minha direção e ele foi se aproximando, e ele queria falar comigo, e ele foi chegando cada vez mais perto, e eu comecei a andar para trás, assim. E aí eu acho que ele se deu conta e ele também começou a se afastar. Porque eu acho que é instintivo das pessoas essa coisa de querer estar próximo, né? A gente ainda está aprendendo a lidar com essa coisa da distância física. Foi muito engraçado porque o cinegrafista ficou me olhando apavorado, assim, porque ele veio vindo na minha direção e cada vez mais perto. E eu comecei a recuar para trás, recuar, recuar, recuar. E aí ele viu que eu estava andando para trás e ele também parou e recuou. E aí falou de longe comigo. Então, sim, é um risco que estamos todos correndo. Fora do meu horário de trabalho, eu evito o máximo circular na rua. Eu vou no máximo ao supermercado, com experiências incríveis, porque no início eu ia de máscara e as pessoas não usavam e me olhavam com uma cara muito estranha. Agora que já tem mais pessoas usando máscara, então a gente já se sente um pouco mais à vontade com isso. E é uma experiência assim, vai, compra o que tem que comprar, chega em casa, higieniza tudo. É tudo muito desgastante, né? Porque a gente tem que ficar fazendo essas coisas, esses protocolos na vida, né? Não só no trabalho. Então eu tento me cuidar disso, eu não circulo fora do meu horário, eu estou em casa a maior parte do tempo, chimarrão, as leituras, os canais de TV que eu assisto, além dos nossos telejornais, é a CNN Internacional ligada aqui em casa, então eu fico enchendo meu tempo com isso, assim, né, para tentar fazer as horas passarem enquanto eu não estou no trabalho e não estou indo fazer exercício fora de casa, não estou evitando isso também, para evitar qualquer tipo de possibilidade, né? Eu acho que a gente tem que... Não é um pecado estar em casa, não é uma prisão, é a minha casa. Eu acho que a gente tem que se sentir feliz de ter uma casa para estar nesse momento. Quantas pessoas não têm, né? Quantas pessoas estão passando dificuldade em relação a isso? Estão amontoadas dentro de casas mínimas, sem estrutura nenhuma, né? Então, eu acho que a gente tem que agradecer e tentar fazer o melhor possível, né? Como pessoas, como cidadãos e como profissionais também. Ô, Cris, eu queria falar agora contigo sobre a tua carreira, a tua trajetória profissional e algumas matérias que, de certa forma, marcaram a gente. Entre elas tem o caso da Kiss, né? Da Boate Kiss. Para quem não sabe, quem não lembra, o caso do incêndio da Boate Kiss, a Cristine participou dessa cobertura toda. E eu queria te perguntar como é que tu faz para abordar um parente para uma entrevista, como é que tu vai solicitar uma entrevista para um pai que acabou de perder um filho, numa experiência tão traumática, que tipo de abordagem a gente tem que fazer, como respeitar, não cruzar o limite? Esse tu falaste muito bem agora, é não cruzar o limite, né? E o limite é entender que as pessoas não têm obrigação de falar com a gente nesse momento, né? E a gente tem que saber respeitar isso. E é muito difícil, e eu lá em Santa Maria, eu fiquei quase 3 meses lá, no total, acompanhando tudo, eu não estava naquela primeira semana do incêndio ali, logo depois, eu fui uma semana depois, e fiquei lá até o final do inquérito, até o momento que a justiça aceitou a denúncia do Ministério Público, daí nós desmontamos a nossa operação e voltamos para casa, e foi uma cobertura intensa, assim. E isso me ensinou muito, né, de saber que muitas vezes aquelas pessoas queriam falar com a gente porque elas precisavam desabafar sobre aquele sentimento de injustiça que eles tinham, o desamparo de perder os filhos daquela forma, e também tinham pais que não queriam, tinham famílias que não se sentiam à vontade porque não tem condições emocionais, não tem estrutura emocional, né. Então, eu até vi o Cris falando na entrevista dele aqui, e o que ele faz é o que eu procuro fazer também, assim, a gente se aproxima da forma mais delicada possível, tentando chegar perto de pessoas que não são as pessoas diretamente da família, a gente vai num velório, por exemplo, né, de alguém, tu tenta falar com um amigo, com algum parente mais distante, que possa perguntar se as pessoas estão dispostas a falar, se elas querem,
E na primeira negativa, eu não insisto, eu não costumo ficar insistindo nisso. Eu dou a oportunidade, porque eu acho que talvez às vezes as pessoas queiram realmente falar e se expressar e dizer como elas estão se sentindo nesse momento, mas se elas dizem não, eu entendo isso como um não e eu recuo do meu trabalho nesse momento de tentar falar com qualquer pessoa. E é um critério que eu tenho para mim e eu entendo que a TV nesse momento também concorda que a gente tem que respeitar as pessoas, né, e não fazer qualquer tipo de investida mais agressiva ou insistente diante da negativa de um parente que está ali vivendo uma dor imensa, uma perda, e que a gente tem que tentar entender, né. E às vezes passa um tempo e a pessoa aceita falar. Lá em Santa Maria a gente conversava com eles depois, passaram depois de um mês, quando teve a primeira celebração ali, que eles se uniram na praça para relembrar o dia do incêndio, que foi o primeiro mês, assim, foi muito emblemático aquilo, foi muito sofrido para eu ver aquilo, assim, as famílias se abraçando e chorando naquela praça, porque eu acho que a principal qualidade de um jornalista é saber se colocar no lugar dos outros. E eu me coloquei, assim, sentimentalmente no lugar daquelas pessoas, pensando que poderiam ser os meus pais ali chorando por mim, ou eu chorando por alguém da minha família. Né? E eu acho isso muito importante nesse momento, a gente entender e se colocar no lugar da dor do outro, né? A tal da empatia, que às vezes a gente parece que se perdeu aí com o passar do tempo, né? Eu te perguntei isso justamente porque a gente tinha feito essa mesma pergunta para o Dalcin, que participou no nosso último programa, também viveu isso daí. Então é muito bom saber a tua opinião sobre isso também. Muito obrigado. Isso, e Cris, entrando agora, tem o Rodrigo Canivere, que está te perguntando, além da Boate Kiss, quais foram outras reportagens que te marcaram? Nossa, a gente faz tanta coisa, né? Eu trabalhei muito para o Teledomingo, que era um programa que eu gostava muito, assim, a gente fazia muita reportagem bacana, muita matéria especial, a gente fez coisas engraçadíssimas, assim, matéria sobre o fim do mundo, que estava marcado para 2012 e não aconteceu. Então, eu tenho tanta coisa, e às vezes fica muito difícil de lembrar, sabe? Mas eu acho que a cobertura, realmente, eleições é uma coisa que eu gosto muito de trabalhar e que são coberturas que a gente tem uma carga intensa de estar ali envolvida, né? Principalmente no dia da eleição, a gente trabalha muito, é muito legal. Teve o julgamento do Lula, que mobilizou muito, assim, e o legal da TV são essas coberturas especiais, né, que mobilizam muita gente, que nos favorecem, assim, ter muitas entradas ao vivo na programação, entradas na rede, então isso é legal, é essa adrenalina do dia da coisa diferente, né, que são geralmente as coberturas que marcam mais, assim, mas realmente, em termos de volume de trabalho, de impacto, de tempo, de envolvimento, a cobertura da Boate Kiss, sem dúvida nenhuma, foi a que realmente, assim, para mim, foi um divisor de águas, aquele momento ali, foi muito impactante estar lá, testemunhando tudo aquilo, e a gente fazia plantão na porta da delegacia todos os dias, né, o delegado chegava para mim e dizia assim, tu não quer alugar um quartinho, um hotel aqui na esquina, te mudar para Santa Maria, vem morar aqui com a gente, porque todos os dias o delegado chegava, abria a delegacia, e a gente estava lá na frente, era sagrado, assim, todos os dias a gente tinha que ter uma entrada ao vivo no Jornal do Almoço atualizando alguma coisa do caso. Então a gente era persistente, né, como bons repórteres sempre são, de estar lá na frente, enchendo o saco das pessoas, a gente tem que ser persistente mesmo, e às vezes até constrangida ficava, né, digo, ó, delegado, tô aqui de novo, mas preciso falar com o senhor, né, do jogo. Então realmente foi marcante por vários aspectos, assim, essa cobertura. Por todo o volume de pessoas que morreram, a quantidade de pessoas que morreram e as circunstâncias. E a gente lidava muito diretamente com a Associação dos Pais lá e era reconversar, falar várias vezes com as pessoas sobre aquilo, era como reviver o trauma deles, assim, né? Também tem esse lado de que quando essas coberturas se estendem muito, a gente acaba fazendo as pessoas reviverem os seus traumas ali, as pessoas que vivenciaram isso, né? Muito diretamente, assim. Cris, já teve Cristine. Experiência? Opa. Tudo bem. Já teve experiência no jornal impresso, na rádio, na TV e na internet. E tu falou sobre as diferentes possibilidades que essa pandemia está nos apresentando. Eu gostaria de saber, na tua opinião, tu acredita que essa capacidade de se adaptar a diferentes mídias é uma das exigências para os jornalistas que estão entrando agora no mercado de trabalho?
Eu acho que de agora e já faz um bom tempo, né? A gente já ouve essa palavra multimídia há bastante tempo, né? Então, eu na época da faculdade, olha, já faz 20 anos aí que eu estou formada, eu já escutava isso e a gente já tentava fazer isso, né? E eu acho que não era tão conectado isso porque as tecnologias não eram, não existia essa força da internet como tem agora, né? Essa, e a facilitação de tantas ferramentas que fazem parte do nosso trabalho hoje. As coisas eram mais segmentadas, né? Mas a gente aprendia a surfar um pouco em cada lugar, assim. Pelo menos a minha formação foi um pouco assim, né? Eu surfei um pouco em cada coisa. Eu fiz uma formação de jornalismo impresso, ali a minha base é ali, então... É, a forma como tu apura uma notícia, como tu escreve um texto. Depois eu fui para a TV e eu reaprendi tudo. Eu tive que reaprender outras coisas, que aquilo que eu vi na faculdade ficou um pouco atrás, então eu tive que reentender os processos de televisão, aprender a fazer textos mais curtos, mais objetivos, entender em que momento eu vou usar uma sonora. É uma outra operação, né? E a rádio foi mais ou menos ao mesmo tempo que eu trabalhei quando eu estava no jornal. E a internet, depois a gente começa a fazer textos para o nosso portal, ali o G1, então isso também é entender que é uma outra ferramenta, né? Mas eu acho que isso já vem de mais tempo, isso não é de agora, eu acho que só agora é potencializado pela quantidade de coisas que as ferramentas digitais estão proporcionando, né? Que começaram a se intensificar de um tempo para cá, assim. Naquele tempo não tinha tanto, a gente já tinha internet, mas não era com essa facilidade que a gente tem hoje, né? E eu não consigo imaginar a geração de vocês, por exemplo, fazendo um jornal sem pesquisar no Google, né? E a gente já é dependente do Google, mas a minha geração de início do jornalismo não viveu isso, e a gente fazia um jornal pesquisando em jornais impressos, a gente folheava as coisas na redação, que é olhando para trás e pensando, isso é bizarro pensar que a gente pudesse fazer isso, e a gente fazia jornais diários, assim, né? Então, as coisas vão indo, vão se adaptando, e é incrível como muda rápido, né? Se a gente vai ali no Museu da Comunicação, no centro... É impressionante as coisas que a gente encontra ali de ver. E aí a gente se dá conta como a revolução tecnológica marca muito a imprensa, né? Como o jornalismo está muito associado com as ferramentas tecnológicas e como a mudança disso marca também o jornalismo, assim. Acho, isso é uma coisa muito, muito assim, evidente para mim. Então, sim, eu acho que vocês precisam pensar, mas, ao mesmo tempo, não vejo como uma coisa muito nova. Eu vejo como uma coisa que ganha um impulso, sim, a partir dessa mistura de tecnologias, né? Cristine, ano passado, a gente viu que ano passado tu fez uma reportagem sobre a Casa Viva Maria, que abriga mulheres vítimas de violência. Eu queria saber qual foi a maior dificuldade de fazer essa reportagem. Ah, e a gente tem sempre o cuidado de não expor principalmente o endereço daquela casa, né, em função de que é um lugar seguro para essas mulheres, e não expor a elas na matéria, né? A gente grava sempre com o rosto coberto, escuro, sem se identificar, porque, claro, todo o processo de segurança da casa está intimamente ligado de que eles não saibam onde elas estão e não vejam também que elas estão lá, né? E eu acho que esse é o maior desafio, assim, é tu contar essas histórias, principalmente um desafio muito para o cinegrafista, né? De ser um artista das imagens nesse momento ali e tentar produzir uma imagem que seja sensível também a esse fato de que a gente não pode mostrar essas pessoas e nem fazer imagens que identifiquem muito o local. É uma área que é um tipo de jornalismo que eu acho legal, assim, é trabalhar com essa questão da violência contra a mulher e mostrar isso, assim, e trazer esses temas à tona, né? Então, a gente foi muito bem recebido lá, mas é muito, muito difícil ouvir os relatos dessas mulheres, né? É muito duro, assim. E nem tudo a gente consegue colocar no ar, porque senão ficaria um documentário, né? Não uma matéria para o JN, mas é muito impactante, e por isso também o nosso papel, eu acho que é importante também nisso, né? Que são assuntos que agora perderam um pouco a sua força em função de que a pandemia tomou conta de tudo, mas a gente tem ouvido falar do aumento da violência contra a mulher durante a pandemia, né? Que as pessoas estão, os casais estão mais em casa, as tensões ficam mais exacerbadas por causa dessa convivência, das incertezas do futuro, da falta de dinheiro. Então, é duro ouvir, sabe? É muito sofrido estar lá, assim, vendo essas mulheres. Elas estão lá com os filhos, elas às vezes saem de casa com a roupa do corpo, elas estão presas enquanto os maridos estão soltos, os companheiros estão soltos, né? Porque é isso que acontece, a mulher vai para lá,
se esconde lá e fica presa lá, se trancada praticamente, quase não sai na rua, à espera de uma decisão judicial ou de um processo que tenha um desdobramento ou de uma medida protetiva que mantenha o cara longe, que também não é garantia de que o homem vá ficar longe, né? A gente vê casos em que eles voltam e matam mesmo com a medida protetiva. Então, realmente é desafiador trabalhar nesses temas, assim, por tudo isso, pela história, pelo peso, assim, pela densidade que tem esses relatos, né, da força que essas mulheres precisam reencontrar para sair desse círculo de violência, recomeçar a vida, buscar ajuda, que não é muito fácil, muitas dependem financeiramente dos seus maridos e companheiros, e também fazer uma matéria contando isso sem expor ninguém, né, que eu ficaria muito mal se, por causa de uma matéria dessas, uma mulher fosse reconhecida ou a casa fosse descoberta por nossa culpa, né, então os cuidados são sempre redobrados nesse caso, assim. Cristine, eu vi que participou de um workshop em Nova York ano passado sobre refugiados e a visão da crise dos refugiados através das crianças. O que essa experiência, esse contato com os refugiados e as crianças te agregam no profissionalismo, na tua carreira profissional? A gente foi fazer esse workshop, ele tinha esse viés voltado para crianças, filhos de imigrantes, por causa da crise, né, lá na fronteira nos Estados Unidos, principalmente por causa da política do Trump que separa os pais dos filhos, né, ou das crianças que entram desacompanhadas e acabam sendo retidas pela polícia de fronteira e vão para abrigos onde muitas vezes elas não são, as famílias não conseguem nem ter contato e localizá-las depois, né. Isso fez a mídia voltar um olhar muito delicado lá para essa situação, principalmente a mídia americana começou a contar essas coisas e revelar a crueldade dessa política. Isso chamou a atenção dos artistas nos Estados Unidos, houve toda uma campanha, né, para que ele parasse de fazer isso lá, de terminar essas separações, de reunir as famílias com os filhos. Eu procuro trabalhar muito na área da educação, eu faço muita reportagem disso, eu me inscrevi porque para os brasileiros não era um pré-requisito ser um jornalista que cobrisse especificamente esses temas de migrações, né? Embora a gente tenha aqui no Rio Grande do Sul, a gente tem venezuelanos aqui, a gente tem haitianos, senegaleses, a gente tem grupos de imigrantes, né? E a gente tem toda uma política em Esteio, por exemplo, na região metropolitana, de assentamento dessas famílias da Venezuela com uma proposta muito bem sucedida que ganhou, inclusive, o olhar da ONU, né? De ser um exemplo de sucesso que tem sido levado aí para fora do Brasil também. Então, eu agreguei todas essas coisas nessa inscrição e fui selecionada, mas também pela parte de trabalhar com primeira infância e educação, né? E a gente entra lá numa discussão que não é só disso, mas é que se trata de violência contra a criança, né? A gente fala de um espectro muito mais amplo, de como o trauma contra essas crianças que vivem essas situações de trauma, seja numa separação de fronteira, seja numa favela no Rio de Janeiro, onde elas vivem debaixo de tiroteio, seja aqui na Restinga, onde as escolas muitas vezes fecharam porque os tiroteios aterrorizaram as crianças e uma bala cruzou a janela de uma sala de aula e foi parar no quadro. A gente noticiou isso, né? Eu fui lá fazer essa matéria. Então, o trauma causado pela violência, seja qualquer tipo de violência que tu submeta a uma criança, né? Com foco na primeira infância. E como que os governos e as políticas públicas precisam se construir para preservar e tentar potencializar a primeira infância, que é ali que a gente faz um cidadão, né? Que a gente tenta investir na melhor, fazer um investimento de educação, de proteção, de assistência social, de que essas mães possam ter um bom pré-natal, né, e que seja, então, formada uma política pública voltada para essa fase da vida, que já tem estudos comprovando que os países que fazem isso se desenvolvem melhor economicamente, né, dão saltos de qualidade no seu desenvolvimento e até o processo educacional dessa criança que tem essa atenção lá, a primária, ela vai ser diferente depois. Então, esse workshop foi muito para discutir isso e para a gente entender que o nosso papel como jornalistas é estar atento a esses temas, é tentar voltar o nosso olhar, propor pautas que tratem desses assuntos. Mesmo que a gente não tenha uma crise de refugiados aqui, como tem os Estados Unidos ou Europa, a gente pode adaptar esse olhar de como que a nossa infância é traumatizada aqui por todas as violências que as crianças, principalmente as de baixa renda, sofrem, né? E as desigualdades que elas enfrentam, seja no acesso aos serviços, à educação.
Então, esse é o papel do jornalista, e esse workshop se propunha a discutir isso. Como que nós filtramos o nosso olhar, né? Direcionamos o nosso olhar para tentar propor isso, tornar isso uma pauta, fazer com que as pessoas olhem para isso também. Porque se nós não trouxermos esse assunto, isso não aparece, isso não está aí. Então, se não está aí, ninguém sabe que esse problema existe, né? Então, Cris, a gente precisa moldar o nosso olhar também para isso. Nós temos duas perguntas do público que se complementam. A Laís está te perguntando, gostaria de saber como funciona a questão da neutralidade durante entrevistas, tem como ficar isento? E o Rodrigo Canever complementou, principalmente em questões de natureza política. Olha, eu acho que é um dever de ofício, principalmente na reportagem, né? A gente não tem, a gente não é opinador, né? O repórter tem que se manter o mais distante possível das suas convicções, né, na hora de fazer a sua matéria. Obviamente que, por exemplo, eu vou dar um exemplo assim, eu gosto de um tema como educação e como infância, então eu vou propor pautas sobre isso, eu vou trazer esse assunto, eu vou tentar oferecer isso como uma coisa importante de estar nos telejornais. Obviamente que se não houver o entendimento dos editores de que isso merece estar nos telejornais, isso não vai estar, mas é, né, faz todo parte de um processo da discussão da redação. A orientação que eu procuro ter para mim é me manter isenta, né? Como é que você se mantém isento numa discussão que envolve uma montagem de uma matéria de televisão? Você tem que dar voz para os dois lados, né? É ouvir os dois lados. Eu acho que esse é o princípio. Você colocar um lado e colocar o outro. E tentar ser o mais objetivo possível. A gente não vai opinar ali, a gente vai narrar coisas que aconteceram. A gente tem exemplos. Os protestos dos pacotes do governo aqui são momentos tensos para a gente trabalhar, que envolvem as polarizações ali, né? A gente, os protestos na frente da Assembleia, do Palácio, quando tem os pacotes do governo estadual, que tem as reivindicações dos servidores, tem a postura do governo de outro lado, e aí há esse embate, né? Então, a gente tem que tentar equilibrar essas coisas. É um desafio diário, né? Às vezes as pessoas vão ficar descontentes, às vezes por uma premissa do tempo que a matéria tem que ter dentro daquele telejornal, eu não posso colocar tudo que eu gostaria ou que mereceria, ou, né? Mas a gente tenta ser o mais correto possível na tentativa de mostrar isso para o telespectador. É um desafio diário, né? A gente é um exercício diário, né? Não sei se eu estou sendo... Sim. Se eu estou conseguindo fazer isso assim, aos olhos das pessoas de uma forma profissional, eu espero que sim, né? Eu me esforço todos os dias para isso, mas isso vai muito de cada um, né? Mas assim, a gente tem essa orientação e esse entendimento de que sim, precisa ser assim. Se eu fosse uma jornalista de opinião, aí é diferente, né? Aí é outra postura. Ô, Cris, eu vou fazer então aqui a nossa última pergunta para a gente encerrar. Eu queria saber qual foi a reportagem que tu participou que mais te impactou de maneira positiva. Nossa senhora, pergunta difícil essa. Ai, gente, eu já fiz tanta coisa, assim, eu não consigo dizer nenhuma, assim, eu... Puxa vida. Meu Deus. Sem pressão. Pensando agora nisso. Eu tava pensando na minha memória esses dias, eu sou traída pela minha memória muitas vezes, né? Eu converso com pessoas e falo, tu lembra que tu me entrevistou? Eu digo assim, nossa senhora, desculpa, não lembro. Eu sou muito ruim para me lembrar das coisas. Mas tem muitas coisas, assim, que eu faço, principalmente quando a gente vai mostrar esses projetos de... Teve uma, assim, uma coisa mais recente que é o que eu me lembro, né? Que foi na Associação Pestalozzi, ali em Canoas. Eu nunca tinha ido lá, né? Eles trabalham com crianças e adolescentes que têm necessidades especiais, né, e de educação, assim, são vários tipos de atendimentos que eles fazem lá, e eu conversei muito com eles e foi muito legal aquela troca, que não é nem, a matéria era muito mais importante, acho que para eles, assim, no sentido de transformar o trabalho deles em algo que ficasse visível aos olhos dos outros e fizesse uma arrecadação de recursos que eles estavam com muita dificuldade naquele momento. Mas aquele momento de troca com aquelas pessoas, com aqueles profissionais ali, com aquelas crianças e adolescentes que são, às vezes, não vistos pela sociedade, né? E que estão ali, estão estudando, estão indo na escola. Tem tanta gente envolvida naquele trabalho para dar
o melhor atendimento possível, né? Então, a gente se emociona de ver que existe um mundo aí que, se não fosse pela gente, talvez não aparecesse, né? Uhum, com certeza. Eu só queria, vamos relembrar, nós também estamos fazendo a cobertura da live pelo Twitter. A gente queria agradecer aqui o apoio das nossas colegas, a Bruna Portela e a Sofia Nivones, que estão participando da cobertura pelo Twitter. Lembrando novamente que o Sem Estúdio é um programa que ocorre semanalmente, iniciativa e a produção dos alunos do Editorial J, Laboratório Convergente do curso de jornalismo da FAMECOS, da PUC do Rio Grande do Sul. E o programa de hoje vai ficando por aqui. Eu gostaria de, mais uma vez, agradecer a Cristine pela presença. Muito obrigado mesmo, foi um bate-papo muito legal. Eu que agradeço. Ok. Gostei muito, adorei. Façam mais ver os colegas, tem muita gente legal. Faremos, inclusive na semana que vem, terça-feira, às 19 horas, a gente conta com a presença do repórter da Rede Globo, Marcelo Canelas. Olha aí, ó, grande medalhão do jornalismo. Exato, te convidamos a assistir, Cris, próxima vez, né? Vamos estar na audiência. Acompanhando. Muito obrigado a todos pela audiência. Obrigado mesmo, Cris. Pena que o tempo é curto, mas foi uma passou rápido, muito, né? Uma oportunidade muito foi uma hora que passa rápido. Muito obrigado. Valeu. Obrigadão. Obrigado. Uma boa noite a todos. Até a próxima. Tchau.